Hã? Putz, isso aí é menos um, hein? Isso aí é menos um. Menos um, tá falando no vídeo aí, né, viado? Tá? É bonito, hein? Marcelão! Pega logo, Marcelão! Perdendo aí, ó. Você viu? Eles bateram lá. Eu falei pra você na esquina. Olhou aí, caralho. Vamos ver lá. Deixa ele vai pular. Leva ali, ó. Leva ali, ó. Na escada. Ah, mas tá bom. Ah, bonito. Dá o dedo, né? Ó, você já tirou o dedo, agora o problema é do Marcelo. Aê! Ó! Olha, moleque. Legal. Olha a esquinha, Marcelão. O que eu falei pra você, velho? Olha a esquinha. Mediu o bicho? Vamos ver quanto é que deu. Esquinha é foda, mano. Estrear a régua, hein? Ó, Primeiro peixe com ela. Régua de 1,20 m, velho. nossa, é pra roubar lá. Pirarara. Tá. Aí. Meu bicho. Escanta, esticada. Boca fechada. Fecha a boca aí, viado. Não tá encostado aqui. 44. Quase 45. É, Quase 40, 44,5. 45. Valeu.
Bex. Ô Bex, cadê? Mano, vai pra lá. Cara, foi eu falar. Ó, pulou. Isca voou, já era. Mais uma isca pro saco. Importante é o peixe. Boa, certeza. Ó, fica isca. Aí sim. Falei que o canto é bom, beirando ó. Aí, Fernandão. Perto da árvore lá, ó. Perto da árvore? Joguei lá perto da árvore. Falei. Você tava recolhendo? Você tava recolhendo? Joguei e vim recolhendo. Ah, ótimo. O importante é pegar. Traz pro vídeo não ficar comprido. Aí, moleque. Caralho. Aí, Tira o mato, peraí. Vou dar um toque no peixe. Aí. Opa! Só vai dar varada em mim mesmo. Top, hein? Daquela da OSP? A mesma isquinha. Chique. Mostra aí que já vou parar. Aí sim, é isso aí. Valeu. Benedito. Hã? Putz, isso aí é menos um, hein? Isso aí é menos um. Eu tô falando no vídeo aí, né, viado? Olha lá, apelou, hein? Apelou. Engoliu a isca.